Boa tarde, está no ar mais um Depois do Nexus e hoje finalizamos aí a primeira parte da nossa fase de grupos. Todos os times já jogaram 3 partidas, a tabela está algumas emboladas e outras mais encaminhadas. Então, eu trouxe meus convidados hoje para a gente conversar bastante sobre as partidas que finalizaram os grupos nessa terça-feira. GSTV, Melão e Tobocco, uma boa tarde para vocês. E aí, GSTV, gostou dessa G2? Não muito. Não muito. Eu acho que eles vão jogar só 2 jogos querendo aqui nesses grupos, que é contra a Griffin, de novo contra a Griffin, os outros. Parece que eles não precisam fazer muita coisa que eles vão ganhar. E você, Melonzinho? E a Cloud9? Trouxe uma Sona contra um Garen, contra a Griffin. Como é aquela máxima? Jogaram como nunca. E perderam como sempre? Mas vão classificar como sempre também? Não. Não? Ih. E você, meu caro amigo? Do outro lado, a SKT tá lá. Livre, leve, solto. Tranquilo. Só confirmando favoritismo, né? Acho que G2 e SKT só estão confirmando o que a gente já esperava. Pelo menos, né? Também que eu concordo com o GSV, que a G2 tá meio brincando ali, mas... Mas é normal também, né? LEC, eles tiveram jogos também. É. Ele teve um Garen top. Tem umas doideiras neles lá. Eles falaram no VT que quando estão mais confortáveis, é... Se não for pra se divertir, nem vem. Vamos G2 começar. Começa mesmo na melhor de 5. É isso aí, vamos ver se eles chegam. E olha lá, vai ver que chegam lá, estão 3-0, amigo. É, vai que não chega, vai que dá uma zica. Ué, vamos de RNG e Fnatic então, primeira partida de hoje. Grande jogo, Uzi contra Reckless, 2 dos melhores atiradores do mundo. É. Você vai ver os melhores atiradores em campo, só que não, para com isso, ó, eu tenho aqui um protesto. Cada um tem protesto, sua opinião, protesto, protesto. Seguinte. Essa historinha de, ai, atirador que não vai com ADC é zoado. Não, não é zoado. É a versatilidade do jogo que te traz. Eu acho zoado, quero ver o Reckless jogando de AD Carry, traz uma Vayne, uma Jinx. Tô com você. Obrigado. E outra. Isso tá tudo bem, sua opinião, mas não é nem um pouco por isso que a Fnatic não tá convencendo. Não é por isso. Por que a Fnatic não ganhou esse jogo, Melão? Porque... Que é RNG. Não deu, né? Não deu. Mas o... Não, essa composição... Primeiro, eles reduzem drasticamente a composição deles pra essa Kayle carregar. Sim. Aí eu nunca vi uma Kayle que é pra carregar que não faz guinso. Não faz o menor sentido. Um item de velocidade de ataque. Um item. Ah, essa luta. Se o Nemesis tem guinso nessa luta, ele ganha a luta. Talvez. É esse pra Fnatic. Eu não cravo assim, não, mas não, é bem provável. Ele vai sobrar sozinho. É. Olha a vida que vai sair os 2 últimos jogadores da RNG. Ele ganha... Se ele tem guinso, ele ganha essa luta. Foi realmente... As propostas de jogo da Fnatic estão muito longe. A velocidade disso aqui, ó. Cadê o time que levou a G2 pra 5 jogos 2 vezes nas finais? É que sobre isso que eu acho que a Fnatic mostrou uma força muito grande se preparando contra um adversário só. Sabendo que a G2 jogava, entendendo o adversário, é que eles não têm esse tempo. Talvez agora, nos próximos jogos, que eles só voltam a jogar no sábado agora, eles consigam entender um pouquinho mais o que eles têm que fazer pra vencer, principalmente a RNG, que é o principal adversário deles desse grupo. Mais uma vez, vencer da Clutch e tentar o desempate. Não precisa pensar muito na SKT agora, eu acho, Fnatic. Mas eu acho que eles, a velocidade imprimida, que eles conseguiram imprimir contra a G2, nessas 2 melhores 5 que eles jogaram há pouquíssimo tempo, é suficiente para eles saírem em primeiro desse grupo. Para ganhar de SKT e para ganhar da RNG, que a SKT ainda é bem mais rápida do que a RNG, mas também não é um time tão rápido contra uma G2, por exemplo. Então, é isso que me pega. Mais um jogo de scaling, mais um jogo, um plano de jogo super reduzido, para quê? E o Reckless joga o que ele quiser. Joga. Só que joguem dentro do... Joguem dentro do que fez eles quase serem campeões da LEC. Tá bom. E a RNG, meu caro amigo? O que você tá achando aí dessa RNG? Tem chance de bater uma SKT pra seu jogo? Levar um 5-1, 5-1 ali? Olha, ainda acho que não, sabe? Não. Pelo primeiro jogo que a gente teve, pelo jogo de hoje também, ainda sinto que a RNG tem, lógico, tem margem pra melhorar. É um time que tem muito a se desenvolver ainda, claro, dentro de um contexto mundial. A gente sabe que as séries melhores de um também é outro League of Legends. Quando chega numa melhor de 5, acho que esse tipo de equipe pode ter uma superioridade, claro, contra quem enfrentar. A gente não sabe ainda contra quem eles vão jogar e se vão jogar, né? Se é que vão se classificar. Uhum. Mas eu acho que a RNG ainda tem uma margem de melhoria bastante grande, né? E você, GSTV, tá curtindo a RNG até agora? Tô gostando, acho que é um time que vem forte. Se eles acabarem ficando no segundo lugar, a tendência é eles pegarem um time bem forte logo nas quartas de final. Pode pegar G2. G2, talvez no FPX, quem vier do grupo D. Uma Invictus, Zão. Seria legal. Seriam jogos realmente complicados pra eles, mas eu acho que até então ainda dá pra eles vencerem a SKT numa melhor de 1. Talvez levar para um desempate, acho que eles têm alguns caminhos, algumas coisas que eles ainda não mostraram muito. Tô sentindo que Xiaohu não tá fazendo tanta coisa ainda, o Uzi apareceu bem hoje, mas acho que é um time que pode mostrar mais. Mas essa era a expectativa, é um time que tem Uzi, que joga pro Uzi e Karsa.
é Uzi Karsa. Então eles não têm mais... Eles usam. Não tem mais a versatilidade que eles tinham no ano passado, que foi um ano que o Uzi brilhou, foi, mas que ainda tinham solo laners muito bons, que eles, o Xiaohu podia carregar um jogo, o top laner podia carregar um jogo, que eles ficavam mudando bastante, mas agora está muito, muito reduzido a isso. Dependem que o Uzi carregue, que o Karsa tenha um bom início de jogo. Mas eles acho que é um time que eles têm que dar sorte. Acho que eles perdem, ó. Pensando que FPX, G2 e Invictus devem passar em primeiro, ou Dawn On tá devem, podem cair numas quartas de final logo de cara. Bom, vamos ficar de olho então, esse grupo volta a jogar no sábado aí, beleza? Ainda hoje tivemos FPX contra GAN. Então vamos ver aí os melhores momentos desse jogo, porque finalmente, GSTV, a FPX se estreou. Finalmente mostrou ao mundo, falou assim, essa é a nossa força. Sim, e acho que comprova algumas coisas também que a gente já vinha falando desde a fase de entrada, que às vezes é bom, né, jogar a fase de entrada, um time que tem muitos jogadores que nunca jogaram um evento internacional, inexperientes, não entendem muito, podem chegar com um certo tipo de nervosismo diferente. Acho que agora a FPX já conseguiu entender um pouquinho melhor o seu lugar e tá jogando o jogo deles. Jogando um pouco mais solta, criando, um jogo muito bom do Tian, então acho que é um time que daqui pra frente, tranquilo pra eles garantirem esse primeiro lugar, podem ainda sonhar alto nesse mundial. Acho que diferente dos outros, a FPX tá com um grupo com um pouco mais tranquilidade, nós estamos vendo os times errando bastante, né, Melão, que estão lá. Eles tiveram a estreia muito ruim, segundo jogo não foi lá essas coisas, mas estavam mostrando qualidades, e agora realmente colocaram as manguinhas de fora, jogaram muito bem. Já que estávamos falando sobre leque de campeões da rota inferior, estou feliz que estão começando a apostar em respostas. A Kai'Sa, né, tem TV a Vayne, também tem um Driven que não apareceu ainda. Começar a responder. Não são os grandes atiradores do momento, fora Zaya, Kai'Sa e Israel? Não são. São esses três. Mas cada um deles tem respostas. Queria ver mais essas respostas ao invés de ficar nesse Jockey Po com uma guinha aqui e ali. E sobre grupo, né? Me parece ser o grupo mais simples, digamos assim, para o que vai ser o Seed 1, né? Porque vai terminar em primeiro lugar. Então acredito que pra FPX agora, dá pra encaminhar um 5-1, assim, dá pra sonhar com 5-1 tranquilo. E do outro lado, Splice, Gun e J-Team, como é que vocês veem? Algum time, o Seed 2 vai sair mais facilitado? Deve ser o Seed 2 mais fraco? Acho que sim. Todos, assim? Acho que sim. Gente. Você pensar que um lado é TIG e Dawn On, outro G2 e... Eu concordo, acho que ainda há mais ou menos uma disputa, dependendo de quem sai em segundo no grupo A. Não acho que a Griffin está mostrando tanta coisa. Se a Cloud9 conseguir vencer e ainda levar um desempate, também não sairia como um grande time do que mostrou até então. Mas é até difícil saber qual time que vai passar nesse grupo B, porque os confrontos, não dá para prever muito quem que vai conseguir levar melhor na próxima. Bom, você falou de Cloud9, então vamos falar de Cloud9. Enfrentaram a Griffin hoje, e esses sim fizeram uma loucura. Responderam Garen e Yumi com uma Sona Tanquente que estavam sumidos aí no jogo. Foi um jogo mais demorado, né, meu caro amigo? Mas deu pra ver como o pessoal tá tentando se adaptar. Os dois times deveriam ser automaticamente eliminados. Automaticamente, isso, concordo. Pelo amor de Deus, Melão. Pelo amor de Deus. Você gostou, Melão, desse Garen e Yumi contra a Sona Tanquente? Não, o problema é assim, o problema de Garen e Yumi, o problema de Sona Tanquente... Não, é porque são duas duplas, você não quer jogar o jogo durante muito tempo. Esse é o problema. Não é porque não são atiradores. É porque você não quer jogar o jogo durante muito tempo. Mas quando eles entram no jogo, fica divertido. É, quando o Garen começa a ficar imortal com a Yumi lá no corpo dele, ele começa a fazer o que ele quiser no mapa, fica legal. Depois de legal. Deve ser muito gostoso jogar com o Garen desse 40 minutos. É só, começou, tem Garen e Yumi, você tira um cochilo. Tira um cochilo. Não. Coloca 20 minutinhos no alarme, volta, tá legal. Gente, é um jogo... É o que eu faço, geralmente. É um jogo que começa aos 20 minutos. É, ele demora, ele começa, né, aos 20. E assim, tem que criticar por que tá dando certo, entendeu? Não é escolha. É, porque, por exemplo, eu acho que contra uma G2... Não vai dar certo. E me tira uma dúvida. Foi mais um jogo bom na Cloud9. Cloud9 fez um bom jogo contra a G2, nos seus limites. Eu discordo. Você não gostou desse jogo da Cloud9? Não, era pra eles terem ganhado. Então foi um bom jogo. Não! Então foi um péssimo jogo. Eles perderam um jogo que não era pra ter perdido. Sabe, eles estavam numa situação muito confortável. Se tinha que tiltar, Melão. Assim, bota na conta do Sword também. O começo foi bom. Achei o Blaber muito bem. Ele acabou tomando alguns outplays mecânicos que só aconteceram porque era Griffin. Senão ele teria saído melhor ainda no começo da partida. Mas o que é triste de ver a Cloud9 jogando é o mesmo defeito dos outros times NA, que não jogam bem as rotas laterais. Parece que tudo se resolve na rota do meio. E agora nós somos fortes, vamos pra rota do meio. E não é assim que funciona o jogo. Com uma Fiora. Contra a Griffin já não ia funcionar. Eles tinham uma Fiora, não era assim que eles tinham que jogar. Então foi um pouco decepcionante.
E assim, uma Fiora no escuro que não foi tão bem respondida pensando na rota lateral. A Griffin optou por, beleza, deixa a Fiora aí, vamos fazer, vamos ganhar o jogo lidando com ela de outra forma, não tentando lutar contra ela diretamente num contra um. É arriscado, mas cada vez que uma Fiora perde, eu fico muito feliz. Nossa, Melão. E aí, meu caro amigo, sente uma Cloud9 podendo disputar uma vaga? Ou G2 e Griffin estão muito na frente? Não, eu acho que G2 sim, né? Realmente tem um gap ali, pra mim está claro isso, mas não. Acho que a Cloud9 pode sim, no dia que define o grupo, brigar por um desempate com a Griffin e ir pro último jogo, né? Enfim, acho que tem possibilidade sim. A Cloud9 é um time que tradicionalmente passa pro mata-mata, né? É, o que eu achei estranho, assim, eu acho o melhor jeito de uma Cloud9 vencer a Griffin seria apostar num jogo rápido. Sabe, o Blaber tá jogando bem demais. É, e aí vai lá. A Elise dele pega o negócio, deixa ele rodar o jogo, snowball e vai pra cima. Aí eles montam uma composição que eles, de novo, 20 minutos dá pra tirar um cochilo tranquilo durante os primeiros 20 minutos. Que era Sona Tanquente e Fiora. Fiora. Uhum. Que querem que o jogo vá pra uma hora. É, então... Sobre a Cloud9, eu não duvido que eles consigam fazer um 3-0 aí no dia da volta deles, né? Do que a gente viu até então, esse grupo A tá um tanto bagunçado, eles vão voltar na sexta-feira. Dá pra bater a G2, às vezes, um jogo que se bagunçam, se perdem. Uhum. Podem acabar perdendo a partida. Fato. E dá pra eles vencerem também da Griffin. Então, se eles conseguirem 3-0, já estão classificados. Mas não é uma tarefa fácil do que a gente viu jogando até então. A G2 vai dropar um joguinho ainda, não sei pra quê. É bem possível. É, porque assim, a G2 pode... Lembrando da volta, a G2 pega a Griffin de cara, né? A mesma ordem. E a Cloud9 enfrenta depois, não é a mesma ordem? Não, não é a mesma ordem. Ah, então tá bom. Então a G2 vai trollar e vai perder os três. Eu quero saber agora os destaques, ou o destaque. Nós temos dois analistas aqui. Quem que escolheu? Tem muitos destaques. Eu escolhi. Você que escolheu, Tobo? Não escolhi. Pode falar. Olha, ó, coração dividido. Sim. O que o Sword jogou demais essa partida. O Tian finalmente estreou no Mundial. Sim, segura ele. Tem o... Até quem não ganhou destaque no jogo. O Cap jogou muito agora. O Cap jogou muito agora. O Khan jogou muito. Sim, foram. Foi o um Faker? Dia, foi um dia bem complicado. O Rick, spoiler, tá, mas o Faker eu acho que foi o cara mesmo. É, da gente acompanhando a competição, pra mim esse jogo mostrou de novo quem é o Faker. De novo, porque que ele ainda é o cara. E ver ele jogando com um campeão assassino é uma coisa totalmente diferente. É bonito. A velocidade, a mecânica, os tempos. Então esse jogo pra mim é um jogo que valeu a pena acompanhar. Aí então, Faker destaque com a sua Akali, fez uma partidaça, uma jogada mecanicamente muito bonita no bot. Nossa, lá, que exato, sai, né? Aquela não, quem que acerta. Qualquer jogada que você pegar dele, quem tiver o Pro View aí, vai passar mal. É o Depenta Faker. É, esse mesmo, dá pra fazer ali com os 7 abates que ele pegou. E claro, pra gente encerrar um pouco dessa parte dos grupos, vamos ver como ficou a classificação. Bora. Né, dos grupos aí, depois de cada time ter jogado 3 vezes no mínimo. Lembrando que a partir de quinta-feira os grupos voltam a jogar todos um grupo por dia, né? Um na quinta, um na sexta, um no sábado e outro no domingo. A ordem é BACD. BACD. Isso. Tá, então, A, G2 3-0, Griffin 2-1, Cloud9 1-2, HK 0-3, já comentamos bastante. Deve ficar por aí, né? Sim. As minhas apostas ficaram assim, mais invertidas. É, a gente tá vendo, está vendo um péssimo retrospecto dos times da LMS, com exceção da J-Team. Mas, de novo, né? É, mas também fica o argumento, né? J-Team caiu no grupo menos amedrontador. Eu vou dizer que a HQ nesse grupo poderia estar com o mesmo placar. A HQ, sim? Eu acho que sim. Tranquilamente. Talvez. Grupo B, FPX 2-1, J-Team 2-1, GAN 1-2, Splice 1-2. Esse aí tá bem dividido. Tudo bem, a FPX está com o mesmo de vitórias da J-Team, mas a gente sabe que é um time que tem mais para mostrar. É, e foi no confronto direto entre eles, foi um escorregão. É, a gente falou no dia, falou mais sobre a FPX do que sobre a J-Team, e foi só corroborado pelos jogos da J-Team. É, e é o grupo também que eu sinto que, assim, é FPX já definido em primeiro lugar e 3 times brigando pela segunda vaga. Qualquer um pode passar na segunda vaga. É isso mesmo. Bom, grupo C, SKT 3-0, RNG 2-1, Fnatic 1-2, Clutch 0-3. Se a Fnatic não estrear nesse Mundial, deve ficar assim, né? É. É um grupo que... Sim, o bolão assim. Hippie. SKT, o meu bolão ficou assim, exatamente assim. E a SKT tá jogando muito bem. É, pra mim é o time menos provável de dropar um jogo nesses dias de volta. Eu acredito que 6-0 pra eles, bem tranquilo. Bem real, de novo, né? Então seria a segunda vez que a SKT faria 6-0. Eu não sei ordem dos jogos, mas é capaz da Fnatic ganhar um jogo só, que vai ser da SKT. E foi. É isso. É possível mesmo. Bom. Não classificar nem segundo, mas ganhar da SKT. É. Dawn 2-1, Team Liquid 2-1, Invictus Gaming 2-1 e HQ já praticamente fora 0-3. Esse tá legal.
Tá. É o Jokenpô, né? Esse é literalmente 3 times por 2 vagas, assim, real mesmo. Team Liquid pode passar em primeiro. Eu acho que tá legal, mas lembrando mais os jogos, pra mim a Liquid não classifica, acredito que passadão invictos, e aí vão definir o seed no... um confronto direto mesmo. Acho que a Liquid, do que eles mostraram nos últimos jogos, eles não vão ter jogo para disputar, mas ao mesmo tempo, grupo D é o último grupo a jogar no domingo, então eles têm muito tempo. Já não jogaram hoje, já tem um dia a mais por isso, e vão jogar só no domingo, é muito tempo para preparar e mudar. Mas ainda você falaria isso na frente do Skit. Mas eu confesso que está aberto. Nele. A IG também é um time que não tá indo, não tá sendo aquele time que eu resolvi fazer uma aposta, meu bolão, resolvi apostar que a Invictus e assim encontrar esse Mundial. É que o bolão, no caso, é uma aposta. É, todo bolão é uma aposta. Não, tem as apostas dentro das... os tirinhos que analista você dá aqui. É um negócio muito louco. Eu apostei na GAN, por exemplo. Apostou. Eu apostei na Feneric. Isso é apostou. Olha a cara do otário. Gente, é isso. Valeu, GSTV. Valeu, Melão. Valeu, Toboco. Valeu. Só lembrando que ainda hoje, a partir das 10 horas da noite, teremos a transmissão do evento de 10 anos de League of Legends. Então, fique ligado aí nos canais oficiais da Riot Games Brasil. E voltamos com o Mundial na quinta-feira, a partir das 10 da manhã, com a definição dos grupos, beleza? Muito obrigado, uma boa tarde a todos e tchau, tchau.